Bem, vamos começar esta. Qual delas, Rafa? Cima ou baixo? Ok, esta, né? Você já. Oh, mano. Que leg, Rafa! Tu tens leg, Rafa! What, mano? Não estava a perceber o que é que era, mano. Bora! Eles perceberam? Não. Ok. Olha que é bem complicado, mano. Como é que acertaste, boy? Foi ouviste, ele ouviu o Rafa. Ele ouviu o Rafa. Será? Ele ouviu o Rafa. Vocês ouviram o Rafa? Ouviram o Rafa? Oh, vocês ganham pontos, mas o que é que ganham com os pontos? Isto não são pontos da Twitch, né? Que merda é esta? Eu nem sei o que é isto, bro. Ok, bora lá. Sem muitas demoras. Deu para ouvir o Rafa, ok. Pronto, está justificado. Ok. Esta é mais fedida, hein? São duas palavras. Tem que escrever duas palavras. Foda-se. Mano, está perfeito, boy! Eu sou tão bom a desenhar, caralho! Surreal! Como é que eu não estou a fazer quadros, caralho? Está horrível, mano! Surreal! Mano, muito fácil! Quem é que disse plano da carnívora? Hot Devil! Muito fodido, boy! Não está perfeito! Mano, diz-me que isto não está perfeito! Oh, Rafa! Mano, diz-me com uma cara séria que isto não está perfeito, mano! Não está para perceber que isto é uma planta carnívora, boy? Estás a gozar? Mano, olha, o Batman está na varanda e viu que era uma planta carnívora, boy. Ganda merda, Baiona. Juro, não... ganda merda. Desculpa, Picasso, desculpa. Rafa faz quadros e já acha que desenha melhor que mano, eu, cara. Não é uma planta carnívora lá nenhuma. Aia, mano, foda-se, Rafa, desculpa. Mano, vais-me obrigar, planta carnívora. Planta carnívora. Mano, não é igual, é isso que estás-me a dizer, Rafa. Estás-me a dizer que isto não dá para perceber claramente que é isto. É isso que me estás a dizer. Mano! Foda-se, Rafa. Rafa, não brinques comigo, mano. Não brinques comigo, mano. Não brinques comigo. Bro. Queres que eu te diga para deixar? Eu tenho 60 segundos para desenhar, boy. Não está perfeito. Ah, fedido. 60 segundos, boy. Isto está tão fedido que o gajo acertou. Olhem para isto, mano. Isto não são palavras minhas. Menos de metade do tempo, boy. Está muito fedido. É-te uma questão de perspectiva. Curti, Nuvski, curti. Ok. Aí, este é muito fedido, mano. Isto é boi da fedido. Não, não vem, mano. Oh, mano, que pergunta. Isto é boi fedido, ok. Mas vamos, vou tentar, já? Yeah? Eu nem sei se, como é que faz isto, mas bora. Então, isto são duas palavras, ok? Claro, isto é fácil, mas. Ok, peraí. Mano, como é que tu acertaste em peixe zebra, meu? Surreal, mano. Tu já viste alguém a desenhar isto? Um peixe zebra? De certeza, mano. Eles foram pelo peixe, peixe grelhado, peixe risco. Peixe zebra? Eu nunca vi peixe zebra. Este gajo é um gênio, este gajo. Ok. Oh, este é fodido. Não? Ok. Fácil. Este é fácil, ok. Mas complica, faz todo um contexto. Ok. Então, rapazes. Juro, falas bem. Ok. Aí, Ana, isto está a ganhar merda, velho. Isto é o R8, né? Com quatro rodas. Isto é R8, foda-se, mas isto não é mesmo fácil. Ok. É esta cena. Mano, isto está a grande merda, boy. Espera aí. Vou tentar desenhar aqui noutra perspectiva. Mano, como é que acertou? Arthur, que gênio. Eu só tenho gênios neste chat. Só tenho gênios, mano. Mas já, claramente era o retrovisor. O que é que haveria de ser aqui deste lado, mano? O que é que haveria de ser? Pisca. Podia ser o pisca, mano. O farol, não era o farol. Ok, fácil, mano. Este é muito fácil. Foda-se. Ok.
Estão aqui carros, né? What? Ah! Que mano? Nem tinha o semáforo, mano. Esses gajos estão a usar cheats. Eles ficam só para mandar. Eu estou a usar cheats. Assim é fodido, mano. Assim é fodido. Eu nem desenhei o semáforo, boy. Ainda. Assim é fodido. Pop está a usar cheats. É fodido assim. O que é isto, boy? Eu não sei o que é que são estas merdas. Sabes o que é isto? Não. Mano. É isto? Pois deve ser. Não dá para passar à frente? Assim. Não dá para dar skip. Ok. Mano. Estas são fodidas, rapaz. Bom. Ok. Yeah. Mano, tá. Vai ser fácil. Ok. Então, vocês têm isto, né? Têm esta cena. Tem esta cena, né? E tem isto. Tem estas merdas, né? Várias destas merdas. Yeah. E há uma merda que sai disto que vocês podem beber. Mano, não tenho outra maneira de fazer isto, yeah. Tá quase, bro. Olha, quase. Capo. El Capo. Ok. Não era sopa de cana, era caldo de cana, yeah. Caldo. Parabéns, Samote. What? Caldo, boy. Só palavras de merda, mano. Isso é tipo... É o quê? Olhem, rapazes, esta é só fodida. Eu não, nem sei como é que vamos fazer isto. Que merda é caldo de cana? É caldo de cana, boy! O nome é bem explícito, mano. Foda-se. Olha, isto é fodido, rapaz. Eu não sei como é que vamos fazer isto. Mas bora, vamos só passar esta frente. Isso era bambu. Era cana, boy. Um gajo deitado na praia. Yeah, rapaz, então isto é um gajo que tá relaxado. Mas em brasileiro, mano, isto é fodido. Esta aqui não sei como é que vocês vão acertar isto, yeah, mano. O gajo está a beber cerveja, pode ser. Isto é uma cerveja, yeah. Vai para a boca dele. Mano, que bullshit, Dinis! Como é que é possível acertar isto? Já não foi o outro que acertou há bocado também? Dinis não acertou há bocado. Não acertou há bocado. Ah, acertou, seu hotel está em primeiro lugar, boy. Ou não acertou? Não sei. Ok. Fácil. Mano! Que bullshit, mano! Como é? Oh, Devil, este gajo está com cheats, yeah, mano. Já é a segunda vez dele que faz esta merda. Está com cheats, mano. Está com cheats. Era das árvores. E dropas logo. Dropas logo parque, mano. Estás na minha cabeça, mano. Ele está na minha cabeça. Ok. Este é fodido. Aí, espera aí. Não sei quais são. Ah, sei. Ok. Era isto, né? Mano, foi o What Devil outra vez. Este gajo. Não, ele tá. Não é possível, rapaz. Isto não é possível. Desculpa lá. Tu já viste isto, mano. Não é possível. Oh! Fedido! Ok.
fuck is caution? Often, I leave you flossing and cause X's next to coffins. Lost in translation, the dreams you chase. Got you diving for the plates like you still in home base. It's great, I'm home alone, dreaming of two on-ones with Rihanna and Christina Milian. Bring it on, and Travis is in the closet organizing and hanging a tramp. Three lettermans that Ace has been making them. No strays while we catch him at an A's, huh? I'm getting blazed thinking about those days. I have the top off the GT. É isto. É esta cena aqui. Mano, perfeito este desenho. 18 metros, era o que eu ia escrever. Fodido, mano, está fácil. Chocado. Era claramente uma jiboia. Acho que era fácil, não? Foda-se, não está perfeito. O gajo está assustado, yeah, que é jiboia. Mano, escrevi jiboia com G. Fodido, Bruno. Pops acertou o nome. Isto é em brasileiro, ok? Atenção, você tem que saber brasileiro para acertar isto. Tem que dizer isto em brasileiro, rapaz. Tá quase, mano. Rapaz, brasileiro. Parece mesmo brasileiro. Vestiário, precisamente. Era vestuário em tudo, né? Ok. Este é fodido. Este é difícil. Isto é o ato, isto é um, é o ato, hein? É o ato do que está a acontecer aqui, rapaz, é o ato. Gozar, quase, quase, gozar, quase, quase, quase. Ei, fodido, rapaz. Era maltratar, já. O gozar devia dar, já. Isto devia ter tipo palavras similares, talvez. Crime, já. Parece bem crime, já. Este é fácil. É o gajo, hein? Isto é o gajo. O que é este gajo? Não, que brasileiro, é português, mano. Foda-se. Lavrador é brasileiro? É? Lavrador é tuga, né? Call it loaded till he show him that the both of us are all over. Four local in a cobra
faz um cão. Isso é labrador. Labrador é brasileiro, não me foda. Eu já ouvi labrador, boy. Três palavras. É esta cena aqui, é? Yeah? Uai, Fenila! Sim, senhor! Pode cristal, claramente, bro. Eu nem sei como é que vocês têm alguma dúvida, mano. Como assim, what the fuck? Quem é que disse what the fuck? Cristal cinzento, queres que é branco, boy? Branco não se vê. Vocês viam branco? Mano, aprenda a desenhar. Bro, primeiro eu disse logo ao início que eu não sabia desenhar. Ok, este é muito fácil, man. Calma. Este é bem fácil. Fazias melhor, é isso que estás-me a dizer. Aí é fedido porque o rato também não consegue fazer nada. Ele tem cornos pequeninos, né? Ah, isso é a cabeça? Yeah. Fácil, mano. Alex, básico, mano. Este era fácil, cara. Não era fácil, este? Bem, Hot Devil, parabéns, mano. Primeiro lugar, Pop, segundo lugar, Diogo, terceiro. Bem, tu é que és um cabrito, Baiona, menos insulto nesta live. Rapazes, vamos mais um ou como é que é? Sim. Vamos mais um? É a última aqui, faça a última aqui. Tá bem? Ok, último, bora. Vamos fast. Vamos só 10 rodadas. Este é fudido, hein? Este é difícil. E aí, já acertaram aí, já acertaram. Contorcionista, Francisco, sim senhor. Fácil, mano. Este estava básico, hein? Ok, este é mesmo parvo. Fácil. Tenho futuro nesta merda, mano, muito sinceramente. Eu posso, se isto chegar perto e ninguém tiver a acertar, eu vou-vos dar a dica do que é que isto é, porque aí acertam logo, tá, né?
Para que é que isto serve? Estão a ver? Tipo, em que é na culinária? Tá bem, people perto, já. Yeah. Ok, isto é um... Nice. É um alecrim. Morra Rastafari, acertou no alecrim. Rapazes, olhem, foi muito divertido. Adorei este stream. Acabámos em profit. Ah, não acabámos nada por causa do Carregosa. Não acabámos em profit. Mas bem, rapaz, Nuno, és terrível nisto, mano. Eu não sei como é que é possível de seres tão mal nisto. Pá, isto foi... Parabéns aqui ao Amilcar. Ganhou a segunda... Ganhou a primeira, a segunda, e ficou em segundo na primeira. Já estava aqui a trocar tudo. Bem, foi muito fixe. Pessoal, adorei a stream.